filho assim já estava no chão outra vez. Oh, o papo caiu. Cadê ele? Caiu. Não, está subindo para baixo. Solta só aí, não vai ficar assim. Ei, vem do nariz, vem do olho. Traz o repelente mesmo. Quer aí? Hã? Quer? Você tem lá? Lá no carro. Quer? No porta-malas. Ah, eu tenho, Aquele spray? é.